Eu sou a Evelyn Montezano e esse é mais um Top Show. Eu queria começar o programa de hoje mandando um grande beijo para Monique Graciele, lá do Centro Estético Monique Graciele, em Nova Iguaçu, responsável pelos sapatos que eu uso nesse e em todos os outros programas. Muito obrigada, Monique. E hoje a gente está aqui com a Valéria Souza, responsável pela coluna Babado, do jornal Meia Hora. E a Valéria é responsável aí pela coluna que fala sobre as celebridades, né, do jornal, conta aí as fofocas, as notícias sobre as personalidades aí brasileiras e internacionais também. É, tema esse sobre celebridades que está muito em alta devido à série Vida Alheia da Rede Globo. Valéria, é um grande prazer ter você aqui no Top Show e eu queria saber de você, queria que você contasse para o pessoal de casa sobre o início do seu trabalho, a sua formação e como é trabalhar com jornalismo de celebridades. Primeiro eu quero agradecer esse convite, muito bom, estou gostando de estar aqui conversando com vocês. Como é que eu comecei? Bom, fiz faculdade de jornalismo, né, estudei direitinho, 4 anos, e aí fiz pós-graduação, comecei fazendo estágio e fui trabalhar com essa parte de celebridade num outro jornal, um jornal concorrente. De lá, surgiu o convite para eu ir para o Dia, para lançar o jornal Meia Hora. E aí eu fui para lá e comecei a fazer uma coluna, e assim, foi um convite muito bom, eu não esperava ser colunista, aconteceu na minha vida e eu gostei de fazer isso. Hoje eu gosto muito de ser colunista. Valéria, conta um pouco pro pessoal de casa sobre a coluna Babado. Assim, o pessoal de casa, todo mundo já conhece, né? Uma coluna bastante popular, mas quem ainda não conhece, conta um pouquinho sobre o tipo de matéria e sobre o que vocês costumam publicar na Babado. Faz uma apresentação pro pessoal de casa que ainda não conhece a coluna. Bom, a coluna, ela sai diariamente no Jornal Meia Hora. A gente fala sobre TV, a gente fala de celebridade, a gente fala de fofoca, a gente tem flagra, a gente fala, faz ensaios com moças bonitas, famosas. É isso. Valéria, uma curiosidade que as pessoas de casa têm é assim, as notas que saem na Babado, né, as notas, as fotos, vocês vão atrás disso? Vocês correm atrás, assim, como mostra, né, a série Vida Alheia da Rede Globo, vocês vão atrás disso? É aquela correria, aquela coisa mesmo? Ou os assessores mandam pra você? Bom, existem assessorias de imprensa que mandam notas do seu cliente, existe revista que manda nota pra gente, e também o colunista, ele tem as suas fontes, ele tem que ter exclusividade, você não pode ter só o que todo mundo tem, porque aí você não tá fazendo um trabalho diferenciado, então você tem que correr atrás das coisas, você tem que buscar uma novidade. Eu também costumo fazer especiais, ensaios especiais, por exemplo, perto do carnaval, eu sempre faço especial com rainhas de bateria, né, do grupo de acesso, do grupo especial. Isso dá muito... O público gosta de ver isso. Valéria, como é feita a escolha das notas e das fotos que você coloca na sua coluna? Como você seleciona isso? É um critério só seu? Você tem ajuda de alguém que trabalha também com você lá na coluna? Não, é uma equipe, né? Eu vejo o que interessa mais o leitor, né? Como é que... O que é mais legal, uma foto mais legal, que chama mais atenção. Obviamente, eu falo com a minha chefia, o que você acha? Porque eu vendo a foto também para a primeira do jornal, né? Então a gente bate uma bola para ver como é que isso acontece. Mas assim, a gente vê o que é o interesse do público, o que é o bonito, o que está na moda. É mais ou menos por aí que a gente vê a importância da nota na coluna. Explica um pouquinho para o pessoal de casa, como que você trabalha junto com a Telenotícias, né, que é aí coluna de responsabilidade da Regina Rito e da Flávia Muniz, e como que vocês fazem a seleção dessas notas, assim, as mesmas notas que mandam para vocês, mandam para elas, e vocês dividem isso, como é que vocês fazem para você não dar uma nota e ela dar lá também, vocês têm esse intercâmbio, vocês conversam sobre isso, como é que isso é feito? O público é diferente, o público do Dia é um, o público do Meia Hora é outro, tá? Óbvio que existem coisas que são enviadas para a Telenotícias que também são enviadas para mim. Então a gente vê vejo o que é de interessante para o meu leitor, o que é de interessante para o Dia. É diferente. Obviamente que existe uma preocupação
de a gente sempre não dar uma desmentindo a outra. Então, existe essa apuração, né? Eu não posso desmentir ela, não pode me desmentir, porque fica coisa feia e parece... Quem é que tá escrevendo certo? Valéria, conta um pouco pro pessoal de casa sobre a sua rotina, né? O pessoal de casa que é fã do seu trabalho, gosta muito da coluna. É, que horas você chega no jornal? Como é que é trabalhar no Meia Hora, sua rotina? Conta um pouquinho que eles devem estar curiosos para saber. Eu chego à tarde, umas 2 horas da tarde mais ou menos, fico lá até a hora que tiver que ficar e é puxado sim, porque muitas vezes eu tenho que fazer matéria à noite, cobrir festas de madrugada e o horário vira, carnaval então a gente tem que ficar lá na Sapucaí, trabalha até amanhecer, fica em pé, o pé dói, usa chinelo, essas coisas, né? Mas é bom, é muito gostoso, é muito trabalho. Mas o retorno compensa. Tem gente que manda nota, assim, que não tem nada a ver? Manda nota de alguém, assim, que não é conhecido, não é celebridade, quer que saia na coluna? Tem. E aí você tem que explicar que não é bem assim, que precisa, né, ser mais conhecido, precisa estar fazendo uma coisa, né, de TV. Aí você explica. Como é que você sabe? Isso eu posso publicar? Isso ainda tá, tipo, no limite de publicar? E, tipo, isso, sei lá, se eu publicar isso aqui pode trazer algum problema pra mim? Como é que é isso? A gente sabe qual é o nosso limite das coisas. A gente tem uma assessoria jurídica no jornal. É importante, né? Eu não faço assessoria jurídica, então eu converso com a chefia, a gente vê o que é viável e o que não é, para a gente poder se calçar. Obviamente, algumas coisas a gente grava, telefonemas, né, de entrevista, para a gente poder se calçar e não ter nenhum problema. Como que você caracterizaria assim, a diferença do seu leitor para o leitor do Jornal Dia? A diferença do leitor... Eu acho que está mais no valor do jornal, tá? Porque todo mundo quer saber da vida do famoso, todo mundo quer saber o que está acontecendo no país. Então, no Meia Hora, escreve sobre tudo e no Dia também. Eu acho que é mais isso. Eu acho que é o valor do jornal, né? Que aí é destinado a um público diferente, né? O Meia Hora você vê no trem, você vê... É uma outra campanha, é diferente. Essa que é a diferença. E, Valéria, você gostaria de deixar um recado pro pessoal de casa, pro seu leitor, pro pessoal da coluna, que lê aí a coluna Babado? Bom, eu gostaria de pedir que vocês continuassem lendo a coluna Babado, que agora também tem em São Paulo, que o Meia Hora estreou em São Paulo, a coluna também está em São Paulo. Curtindo o trabalho, para mim estar aqui hoje, que você vem me falar que foi uma sugestão das pessoas, né, de eu vir aqui, para mim isso é muito bom. É uma realização e significa que eu estou fazendo o trabalho certo, eu estou no caminho certo. Então, continuem lendo, por favor. Muito obrigada pela sua entrevista. Valéria, quer deixar um Twitter? Não sei se você tem Twitter ou algum site para o pessoal de casa te acompanhar? Não, obrigada a vocês. O Meia Hora ele tem um site, vocês podem acessar, que é o www.meiahora.com. Lá vocês encontram tudo, as notas, o Babado, está tudo lá. Eu queria agradecer a oportunidade, muito bom estar aqui com vocês. Eu quero agradecer ao Yuri Graneiro, que ele que me produziu, ele que me fez ficar bonitinha aqui para vocês, tá? Muito obrigada, Valéria, pela sua entrevista. Muito sucesso com a sua coluna Babado, que continue assim, porque sucesso já faz. E a gente vai para um breve intervalo e já já a gente volta com mais Top Show. Atenção você, comerciante empresário, que sempre quis ter sua marca, empresa ou produtos divulgados na televisão. Mas pensa que isso está fora do seu orçamento? Essa é a sua oportunidade. O Top Show é a favor da democracia e pensa que os seus telespectadores têm o direito de ter acesso aos mais variados serviços e produtos. Pensando nisso, o nosso departamento comercial criou uma tabela de valores promocionais para que você, micro, pequeno ou médio empresário que nunca anunciou em televisão, tenha essa oportunidade. Ligue agora mesmo para a nossa produção através dos telefones 21 Rio de Janeiro 2610 3828 ou 9540-6355. Se preferir, mande um e-mail para contatotopshow@gmail.com. No e-mail, mande nome, telefone, nome da empresa ou serviço. No assunto, escreva informações sobre o anúncio. Não perca essa oportunidade. Ligue agora mesmo e esteja ao lado das grandes empresas que anunciam em televisão no Brasil.
Barretos Cred, empréstimos com as menores taxas do mercado consignado. Sempre com credibilidade, atendendo às suas necessidades. A gerente Simone Barreto espera por você. Faça-nos uma visita. Rua Visconde do Uruguai, número 342, Centro, Niterói, Rio de Janeiro. Telefone 21-2613-1011 ou 21-2613-0300. Barretos Cred, gente que entende você. Top Show é um oferecimento de El Elyon, folheados em consignação, Nilópolis e Paracambi, Rio de Janeiro. Centro Estético Monique Gracieli, descontos especiais para noivas e noivos que assistem o Top Show, Nova Iguaçu e Queimados.